povero e grato retum banci. E o sol da liberdade em raios fugidos brilhou no céu da pátria neste instante. Se o penhor desta igualdade conseguimos conquistar um braço forte em teu seio, ó liberdade. Desafio nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve. Brasil, um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança, a terra desce. Sem teu formoso céu e sonho a imagem do cruzeiro resplandece, gigante pela própria natureza. És belo, és forte, impávido, colosso, e o teu futuro espelha esta grandeza. Terra adorada, entre outras mil, és do Brasil, ó pátria amada, dos filhos deste solo és mãe gentil, pátria amada, Brasil.